bairros de São Paulo. Participe você também deste grandioso sucesso de vendas que é o Plano Melhor. Somente empresas de porte como a Caris EGM e a Gold Valley, associadas com a Lopes Consultoria de Imóveis, poderiam juntas trazer a você um evento tão grandioso como esse. É o Festival Plano Melhor. Você receberá o salário.